Já tô filmando. Dá uma ligada nele aí pra. Vai dar um rolê, vai dar com ele, dar uma volta no quarteirão ali. Preguiça. Embaixo, hã? Preguiça. Mas o mecânico aqui nem médico. Não, mas isso aí não tá. Lá, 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 lá! Isso aí não. Ele tá vazando um pouquinho do coletor escapamento. Na junta. Precisa pôr cola. Deixa na lenta, deixa na lenta. Tá no manto. É isso aí. Mais um motor entregue pela WAT Preparações Arthur.